thank you De viver por epiteto. Tradução Maria Luísa Newlands de Silveira, editora Sestante, canal Leconde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido, adquiram o livro, é uma bela edição. E caso gostem do meu trabalho, venham auxiliá-lo, você pode contribuir com centavos. Sim, centavos farão diferença na manutenção deste trabalho e continuação do mesmo. A doação pode ser feita via Pix, apoia-se ou vaquinha. Os links estão no descritivo. Você também pode fazer como a Raíza e nos comprar um livro. Este presente pode ser conseguido através da lista de desejos da Amazon, em que há diversos livros, de diversos preços, diversos assuntos. Caso falte algum que você gostaria que lá estivesse, Basta solicitá-lo, seja por comentário ou e-mail. Muito obrigada a todos pela presença. Peço, por fim, que curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal, porque tudo isso também faz diferença na disseminação deste conteúdo e na ampliação do meu trabalho. Desejo a todos uma boa escuta. Mais uma vez, três pensamentos de epiteto para o dia de hoje. Primeiro. Os desejos exigem sua realização. Nossos desejos e aversões são déspotas impacientes. Exigem satisfação imediata. Os desejos ordenam que nos apressemos para obter o que queremos. E as aversões insistem que evitemos aquilo que nos causa repulsa. Todas as vezes que não conseguimos o que queremos, ficamos desapontados. Quando recebemos o que não queremos, Ficamos angustiados. Se, portanto, você procurar evitar apenas as coisas indesejáveis e contrárias ao seu bem-estar natural que estão sob seu controle, não estará sujeito ao que de fato não deseja. Entretanto, se tentar evitar coisas inevitáveis como doenças, morte ou infortúnios, sobre as quais você não tem nenhum controle verdadeiro, causará sofrimento a si mesmo e aos que estão à sua volta. Desejos e aversões, apesar de poderosos, não passam de hábitos, e podemos treinar para ter hábitos melhores. Reprima o hábito de sentir aversão por tudo aquilo que está fora do seu controle, e em vez disso, concentre-se em combater as coisas que estão ao seu alcance e que não são boas para você. Faça o possível para ser dono dos seus desejos. Porque, se você deseja algo que está fora do seu controle, sem dúvida o resultado será uma decepção. Enquanto isso, você poderá estar negligenciando as coisas que estão sob seu comando e que valem a pena desejar. É claro que existem ocasiões em que, por questões práticas, você precisa correr atrás de alguma coisa e deixar outra de lado. Mas faça isso com graça, inteligência, e flexibilidade. Segundo, veja as coisas como elas são. As circunstâncias não ocorrem para atender às nossas expectativas. Os fatos acontecem como tem de acontecer. As pessoas comportam-se de acordo com o que são. Acolha as coisas que de fato conseguir. Abra os olhos. Veja as coisas como elas são. E preserve-se assim da dor causada pelos falsos apegos e os estragos evitáveis. Pense no que lhe dá prazer, os instrumentos, sejam quais forem de que você depende, as pessoas que lhe são caras. Mas lembre-se de que cada uma delas tem caráter próprio, separado, independentemente da maneira como as vemos. Como exercício, pense nas menores coisas às quais você está ligado, por exemplo. Vamos supor que você tem uma xícara favorita. É, afinal de contas, apenas uma xícara, e caso ela se quebre, você pode lidar com o fato. Em seguida, passe para coisas mais importantes ou pessoas às quais você se sente mais apegado. Lembre-se sempre, por exemplo, quando abraçar seu filho, seu marido ou sua mulher, de que está abraçando um ser mortal. Assim, se um deles morrer, você será capaz de suportar a dor da perda com maior serenidade. Quando algo acontece, a única coisa que está em seu poder é a atitude com relação ao fato. Suas alternativas são a aceitação ou o ressentimento. O que realmente nos assusta e desanima não são os acontecimentos externos em si, mas a maneira como pensamos a respeito deles. Não são as coisas que nos perturbam, mas a forma como interpretamos seu significado. O que realmente nos assusta e desanima não são os acontecimentos externos em si, mas a maneira como pensamos a respeito deles. Não são as coisas que nos perturbam, mas a forma como interpretamos seu significado. Pare de se atemorizar com noções irrefletidas, reações impulsivas e com suas impressões sobre como as coisas são. As pessoas e as coisas não são como desejamos que sejam, nem o que parecem ser. São aquilo que são. E terceiro, Harmonize suas ações com a maneira como a vida é. Não tente fazer suas próprias regras. Comporte-se em todas as questões, grandes e públicas, pequenas e domésticas, de acordo com as leis da natureza. Harmonizar sua vontade com a natureza deveria ser o seu maior ideal. Onde você pode praticar esse ideal? Nos detalhes de sua vida diária. Com suas tarefas e seus deveres pessoais e específicos. Quando realizar essas tarefas, tais como tomar banho, por exemplo, faça-o, tanto quanto lhe for possível, em harmonia com a natureza. Quando comer, tanto quanto lhe for possível, faça-o em harmonia com a natureza. E assim por diante. O que fazemos é menos importante do que a maneira como o fazemos, o que fazemos. É menos importante do que a maneira como o fazemos. Quando compreendemos realmente esse princípio e vivemos de acordo com ele, embora as dificuldades continuem a surgir, já que também são parte da ordem divina, ainda assim será possível ter paz interior.